Barreto no ataque. Eita. Então já bota a mão pro alto aí, família. Bota a mão pro alto. Aí eu vou cobrar cada um que não tá com a mão pro alto. Bota a mão pro alto, meu parceiro. Bota a mão pro alto, bota a mão pro alto, bota a mão pro alto. Aí sim, hein. Solta o beat, DJ. Aê, família. Vou puxar um grito aqui, certo? Pra nós como? Relaxar que isso aqui vai ser pura. Barras e barras, certo? Yeah. Eu quero o Winter Rebo. Eu sou gordinho mesmo, eu como cinco lanches, o que vocês querem ver? E com cinco lanches tomo três refrigerantes, o que vocês querem ver? Vontade, mano, é tudo que eu tenho. Eu sei que você é um atleta, então vou te mostrar o meu desempenho. É, eu admiro o seu corre, cê mata ou cê morre, cê traz sua verdade. É, vai ganhar quem rima mais e quem tem mais força de vontade. Tem dia que nós acorda desanimado, mas hoje esse não é meu dia. Tá entendendo? É meu legado. Deixei ele com letra e poesia. Então traga tudo que você tem. Se eu não mato, eu morro. Grito socorro lá do fundo do poço. Traz seu ataque que eu revido em dobro. Isso é uma batalha. Traga as cartas, as minhas viradas pra baixo. Por isso que no beat nós encaixa, respeite meus cachos. Ah, eu respeito seus cachos, sem respeitar a minha. Até porque a carta virada pra baixo, esse é o gambito dessa rainha. Tá entendendo qualquer rima? Hoje eu vou te bater, e realmente, meu mano, você disse que eu tenho muita coisa a perder. Só que agora cê vai entender que essa rima agora cê me ouça. Quando me faltou força de vontade, eu tive muita vontade de ter força. É por isso que eu resisti, eu também admiro seu corre. E como você falou aqui, nessa batalha eu mato ou tu morre. Só que cê não precisa morrer, porque cê me ensinou o perdão. E se cê tá no fundo do poço, eu tô disposto a estender a mão. Pro, po, po, po. Caralho, vem na palminha que essa aí foi sincera, certo? Ave! Vamos puxar a votação naquele pique, entendeu? Família, quem começou foi meu mano Barreto, certo? Barulho e mão pro alto pras imagens, Barreto! Diferentemente, barulho e mão pro alto pra quem gostou das imagens, Cro! Pela plateia tá dando Croy, certo? Mas agora a gente vai aqui. Jurados em 3, 2, 1. Croy 1-0, certo? Mas nada está perdido, porque tudo que vai... Eu não entendi direito, não. Tudo que vai... Ai! Puxa aí, irmão, aquele lá que você queria lá. Yeah. Yeah. Falaram que vai ter um negócio aí. É clássico, hein? Faz a pô! Faz a pô! Olha o pé! Faz esse cara no trem! No trem! Faz a pô! Faz a pô! Faz esse cara no trem! No trem! E vem! E vem no uou! Uou! Vou matar ele, cara! Pô, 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 pô! Yeah, yeah! Yeah, yeah! Faz a pose, olha o flash. Realmente faz a pose, olha o flash. Eu te gravando em 4K enquanto eu te mato em FPS. Tá entendendo qual que é a rima? Por isso agora minha rima espere. Eu te gravando enquanto eu te mato, pois me chame de assassino em série. Eu sou assassino em série. Quer que eu mate? Manda o pix. Eu sou um assassino de aluguel. Eu te mato, ainda gravo que é minha tech pix. Se você entende minha rima, na verdade hoje eu vou te bater. Realmente eu sou um assassino, e o assassino que vai matar você, yo. Cê pode me matar, e é por isso que eu faço barulho. E de tanta história que eu já fiz, se você me matar, tem sua caminho em Guarulhos. Essa aqui é a parada, tá entendendo? Dividimos essa pele. É porque você é assassino em série. Eu roubei sua cena, assassino de séries. Tá entendendo? Eu assassino seriados chatos, e é por isso, nego, que eu sou chucro. Mano, eu assino esse contrato desse jeito, tá ligado? Que esse aqui é meu pretérito. Quando acaba o filme, a tela fica preta. Leia o nome no pós-crédito.
Quê? Hã? Quê? Terceiro! É o quê? De novo! Certo, certo! Peraí! Pela plateia, terceiro round, certo? Mas certo. Agora a gente vai ter que ir nos jurados. Jurados em 3, 2, 1... Terceiro round na casa, pai! E só quem quer terceiro round muito louco, grita o quê? Grita o quê? E já vem com a mão pro alto, rapaziada! Eu tô vendo gente com a mão pra baixo, mano. Eu vou ficar bravo. Eu vou ficar bravo se eu ver gente com a mão pra baixo, mano. Você de novo! O quê? O que que tem na água de R? Ai, ai. Cê é louco, família. Essa aí foi sincera, certo? Então já vamos puxar a votação. Quem começou foi meu mano Barreto. Barulho e mão ponto, quem curtiu as imagens de Barreto? Diferentemente, barulho e mão ponto pra quem gostou das imagens de Kron. Não sei, vamos nos jurados. Vamos jurar. Depois nós volta aí, rapaziada. Qualquer coisa. Jurados em 3, 2, 1. Família, vamos ter que contar as mãos, certo? Eu não queria estar na pele de vocês, não. E é isso. Uma mão pra cima, pras imagens de Barreto. Eu vou começar a contar daqui, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mantém, 12, rapaziada. Mantém 13, pro alto aí. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49,
50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, já contei a sua, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 128 seu número. Certo. Agora segura a mão pro alto aí, rapaziada. Quem preferiu as rimas de Croy, certo? Croy. Vamos contar? É isso. Segura aqui pra mim. Eita, foi mal, mano. Começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. 55 mãos. Isso aí, família. Palmas pro Cro.